Não é possível, Leninha. A Luísa não pode ter ido tão longe assim. Será que ela voltou pra Polônia? Será? Capaz, viu, Leninha? Mas e agora a gente faz o quê? Luísa! Ô, Lu! Luísa! Tuca. Cadê as pipocas pra gente seguir de volta? Ah, não, Leninha, não. Mas não tinha um rastro aí? Será que algum passarinho comeu as pipocas? Claro que não, Leninha. Fala besteira. Passarinho nem come pipoca. Come alpiste. É, mas então o que foi que aconteceu? Luísa? Luísa! É o Sinistro, o cachorro da fazenda ao lado. Sim, eu morro de susto antes de ver esse monstro, né? Calma. Tuca. Foi. Você tá pensando mesmo que eu? Sinistro, você comeu as pipocas, Ana. E agora, como é que a gente vai fazer pra voltar? E cadê a Luísa, Leninha? Tuca! Leninha! Eu tô aqui dentro da gruta! Quem tá aí? Quem tá aí? Responde! Você. Você é um monstro. Você é o cara que pega a quentinha, não é? É? Papel alumínio, eu via você. Não, olha. Eu vou embora. Eu não vou deixar ninguém pegar sua quentinha. Não vai roubar, eu sei que você não é mau. Você tava com fome. Eu vou embora. Eu vou embora sozinha, tá? Não precisa me ajudar. Eu vou embora. Ai. Não, eu sei ir embora sozinha, você não precisa me ajudar, não toque em mim! Não toque em mim, não! O Sinistro comeu a nossa pipoca, Dato. Em compensação, trouxe a gente de volta. É. E vocês me ouviram falando pra parar com esse negócio de caçada, hein? Mas eu fiquei aqui pra avisar pra vocês se elas demorassem, Dato. Ô, Dato, é que a gente tinha prometido pro Leon. A gente não vai mais te desobedecer. Tá certo. Mas vocês pelo menos encontraram alguma pista do ladrão? Não, nada ainda. A nossa esperança é que a Luísa tenha visto alguma coisa. O que foi que ela falou? Como assim? O que ela disse quando chegou? A Luísa ainda não chegou, gente.